Bom, professor, quando eu cheguei aqui, antes de chegar aqui, eu tinha muitas dívidas. Eu devia para dois bancos, né? E nesses bancos eu tinha os cheques especiais, né? E fora também esses dois bancos, eu tinha os cartões de crédito, devia para eles também. E para ajudar um pouco mais, agiota. Chegou a cair na mão dos agiotas. Também, professor, também. Porque era o ponto assim: eu recebi um salário, e esse salário, o que eu devia era o dobro desse salário. Então eu pagava um pouco aqui, um pouco ali, um pouco lá, e no final das contas, para mim poder sobreviver aquele mês, eu ia no agiota. Quando eu cheguei no Congresso, o que o Congresso me fez? Abriu meus olhos. Abriu os olhos, mudou o meu espírito. Porque quando a gente está nessa situação, a gente começa a olhar para frente e a gente vê só assim. Ou seja, não tem visão. Mas a minha vida vai ser sempre assim. E aqui é ensinado o contrário. Ensinado que você pode crescer, que você pode vencer, que você pode sonhar. Foi assim que. Aqui, isso que eu aprendi aqui. Mudou o espírito. Ah, com certeza mudou. E aí, você superou alguma coisa que você não conseguia? Tomou alguma decisão que até então não tomava? Então, a gente chega com esse espírito abatido, a gente não vê futuro. A gente se sente um nada. Como muitas pessoas pensam, eu não vou conseguir. Eu sou pequeno hoje, eu nunca vou conseguir crescer. Então, minha vida vai ser sempre assim. A minha família era assim. Todo mundo fala que é assim. Então, eu vou ser sempre assim. Aí, o que aconteceu? No Congresso, Deus me deu uma ideia. Ele falou bem assim, né? Isso é particular. Falou assim: por que você não volta a fazer o que você fazia, a profissão que você exercia antes? Eu falei: poxa, é mesmo, né? Vou voltar a fazer. Que eu, antes de ir para São Paulo, eu trabalhava, eu aprendi na tapeçaria, reforma de estofados. Ah, volta a fazer. Então, eu falei: tá bom, vou voltar a fazer. Mas, o que que eu tinha para voltar a fazer? Eu tinha, né, como muitas pessoas conhecem, uma máquina de costura desse tamanho assim, essas antigas, um grampeador manual e uma tesoura. Vai em frente, o espírito mudou. Vai em frente que Deus é contigo. É o que era passado. Vai em frente que Deus é contigo. Falei, vou em frente. Comecei a distribuir alguns cartões e falei assim: ah, eu faço tal serviço. Pastor, bastou o primeiro serviço. Bastou o primeiro serviço. Desse serviço em diante, eu fui indicado para outro, fui indicado para outro, para outro, para outro, para outro, para outro, para outro. Aí a situação começou a mudar. Daí eu consegui. Com esse trabalho, eu consegui ir quitando as dívidas, que foi assim algo que não dá para explicar. Juros, ele cresce. Para mim não cresceu, para mim diminuiu. Eu consegui fazer o acordo, e o acordo, em vez de ser lá em cima, era para baixo. Eu fui pagando, em pouco tempo eu consegui zerar tudo, limpar meu nome. Aí eu comecei a pensar para frente. Porque tinha mudado o espírito, a visão tinha mudado. Eu comecei a trabalhar. Hoje assim, no meu ramo, às vezes as pessoas falam: ah, você consegue fazer um serviço hoje ou amanhã? Não. Essa crise está para todo mundo? Não. Não existe crise. Não existe crise. Para mim, o ano inteiro, de janeiro a janeiro, tem serviço. E mais, tem serviço dobrado. Pessoas, hoje eu consigo, eu falo com alguns colegas da mesma profissão, eu falo para isso e eles falam assim: ah, isso não existe. Montar agenda. Pessoas que vêm fazer o serviço falam: eu queria para hoje. Não, não dá para hoje, só daqui 2 meses. Ah, então tá bom, vou esperar. E hoje está assim, o ano inteiro assim, de janeiro a janeiro. Não tem aquelas pessoas que falam assim: ah, mas esse mês é ruim para o comércio. Não, não existe isso. De janeiro a janeiro. Você abriu Uma tapeçaria. falta cliente. Eu abri no fundinho da minha casa, tinha um quarto, lá que eu comecei. Um quarto, eu acho que era um 3x3, mais ou menos. Mal cabia a mesa para me cortar as coisas. Mas eu comecei ali. Ali eu comecei a trabalhar. Desse trabalho eu consegui aumentar minha casa, construí até um salão para mim trabalhar. E as coisas foram mudando. Aí fui trocando de máquinas, né? Fui trocando os veículos, consegui um veículo próprio para fazer as entregas que eu não tinha e ficar dependendo de ligar para os outros, do horário dos outros para poder fazer a entrega. Hoje não, ah, pode entregar hoje? Já estou indo aí. Pode buscar amanhã? Amanhã cedo eu estou aí. E assim começou as coisas a mudar. Não tinha empregado, hoje eu tenho empregado. Crescendo. Crescendo e cada vez mais, sempre para frente agora, sempre para frente. Quando eu cheguei, uma coisa que eu vi as pessoas falam assim: ah, dízimo, ser dizimista. Como que pode um endividado ser dizimista? Eu pensava assim.
Ah, não tem como, não está sobrando. Mas aí que entra a questão da fé, que foi me ensinado. Você crê? Então faz prova de Deus, que Ele vai te honrar. Eu falei assim, então tá bom. Não tenho o que fazer, vou correr para onde? Se aqui me mostra a visão, que Deus pode mudar, eu posso crescer, então vou para frente. E comecei. Mesmo endividado, era fiel, tirava meu dízimo. E eu creio hoje que isso foi com que fez com que as coisas fossem parando, os juros fossem parando, porque eu era fiel a Deus. Mesmo na dívida, recebia, era fiel, tirava meu dízimo. Primeira coisa, tirava meu dízimo. E era fiel. E Deus me honrou. E aí, pastor, que a gente fala assim de visão. Quando a gente faz algo para outra pessoa, me ensinaram o seguinte: faça como se você estivesse fazendo para Jesus. Porque você vai fazer o teu melhor. Então, o serviço que eu sempre faço, eu faço o melhor. E quando a pessoa olha, ela vê, ela enxerga o melhor. E isso hoje é 95% indicação. 5% que eu distribuo um cartão ou outro. 95% indicação, por causa do trabalho. E a agenda está cheia. Com certeza. Que Deus abençoe ainda mais.